Fala galerinha do Dragons! Gostaram da novidade aí? Show, né? Esse trabalho aí bem elaborado, um trabalho muito bem feito. É do meu amigo, ó. Dragons aqui, a camisetona, do meu amigo Giva. Manja muito aí. É um rapaz aí que tá fazendo um excelente trabalho, né? Aqui no nosso canal. Vai estar tá aparecendo aqui. As mídias sociais, para você que tem um canal ou que você quer aprender algo, né? Ou quer falar, não, edita para mim, edita para mim. É um grande profissional, Giva, tá? Tem um trabalho bem renomado aí em edições de vídeos, né? Então vamos lá. No papo de hoje, eu vou estar falando aí sobre a linha de sangue do Teodor, tá? Do Teodor. Muita gente me pede para falar, infelizmente, né, não temos mais ele, mas ele nos deixou aí uma grande ferramenta, né? Então eu vou estar explicando basicamente da onde que vem o Teodor e por que que essa mistura de sangue de linhas diferentes de cães, né, ao meu ver, pô, falando de Pit Monster, um desenho de crânio, uma proporção, uma correção que é muito importante, né? Então eu tô com um papelzinho aqui só para não me perder, né, no que eu quero deixar bem explicadinho para vocês. Mas basicamente, né, o Teodor, ele tem um mix, né, de sangue, acho que em quatro vertentes, podemos colocar assim, né? O Teodor, ele tem um Red Lion, né, que o pessoal fala de Avante ou Peterson, que é uma linha de sangue, ou Red Lion, Leões Vermelhos, né? Tem o Bully Mugglestones, né? Quando eu falo Mugglestones de Bully, não é aquele Bully pequenininho que você conhece hoje, não, tá? E tem também um pouco de Camelot, né? Uma linha de fora, né? E um pouco de Thompson também, que é um trabalho brasileiro, né? Um trabalho brasileiro. Então vamos lá. Eu vou estar, conforme eu tô, vou estar falando, acho que vou estar pedindo pro rapaz deixar mostrando um pouquinho de foto de cada cachorro que eu tô falando, entendeu? Então vamos lá. O Teodor, ele é filho do Lil Steroid, né? O Lil Steroid é um cachorro que foi importado pro Brasil, né? O Lil Steroid, ele tem um pouco desse Bully Mugglestones, né? E tem um pouco de Avante, né? Que é o Red Lion. Então é um mix de Red Lion com Bully, com esse tipo de Bully, foi que nasceu aí o pai do Teodor, certo? Já por parte da mãe do Teodor, é uma cadela que podemos dizer que tem mais sangue brasileiro, mais trabalho brasileiro envolvido, né? A Hanna Boy, ela é filha do Aiko, né? Ou Zangief com a Puma, uma cadela que é filha do Sultão, né? Então o Zangief ou o Aiko, né? Que é aí o avô do Teodor, no caso, né? Pai da Hanna Boy. Ele é uma mistura do Sultão, né, com uma cadela que chamava Princess, uma cadela importada de sangue Camelote. Né? Então foi basicamente para nascer o Zangief ou o Aiko, né? Foi uma mistura aí de Thompson com Camelote, né? E a Furimoa, né, que aí foi a cadela que é mãe, né, do Zangief. Também, deixa eu pá, peraí. Furimoa, não, velho. Não é Furimoa, não. Pois você edita aí. E a Puma é uma cadela que também é filha do Sultão, né? Então, pra nascer aí a Hanna Boy, foi mais ou menos que um inbreed, né? Foi uma cruz aí de meio irmãos por parte de pai do Sultão. Foi que nasceu a Hanna Boy, que é aí a mãe do Teodor, né? Então deu um mix muito bacana, né? Essa diversidade, né? Essa diversidade de fenótipos, né? Genética, deu um cachorro aí, pô, que a meu ver, é né? Um cão muito equilibrado, né? Um cão muito equilibrado. Pegamos aí um pouco de volume, né? E osso. Né, dos famosos Red Lion, né, que às vezes falta altura, às vezes falta uma correção, às vezes é um cão um pouco alongado, né?
Com o Camelote, que já é um cachorro mais correto, na minha visão, né? Um cachorro um pouco mais completo, né? E com um refresquinho de Thompson lá atrás, do Sutão. Que a base do Sutão, né, é aí do Thor Thompson, né? Thor Thompson com Brenda Pit Game, já que é um sangue mais nacional, mais trabalhado, né, aqui no Brasil. Então esse mix, né, é a base aí, né, do nosso canil, que tem lá atrás um pouquinho de Bully, dos Mugglestones, né, tem um pouquinho de Avanti, Patterson, que é o Red Lion, né, que significa leão vermelho, tem um pouquinho de Bruiser, né, que é mãe da Princess, uma cadela de sangue importado, né, e tem um pouquinho de Thompson. Não tem como falar que não tem, porque o Sultão, ele é filho direto do Thor Thompson, né? É um trabalho aí do Guilhermino Thompson. Então, esse foi o vídeo de hoje aí para vocês saber um pouco da linha de sangue, né, que tem, né, o que tinha, né, e tem, né? Tem o nosso trabalho, né, e que o nosso canil do Theodor. Valeu? Um grande abraço aí. Tamo junto. E vou tá batendo mais papo com vocês a respeito aí dessa linha de sangue, tá? Vou tirar cachorro pro canil e vou fazer esse vídeo bem bacana para vocês, beleza? Um abraço a todos. O contato do Giva vai aparecer aí, um excelente profissional, tá? Tamo junto. Um bom final de semana ou uma boa semana para você. Fica com Deus. É nóis. Are you listening? Damn.